pessoal, beleza com vocês? Vig na área, trazendo aqui mais um game para o canal e dessa vez de volta aqui com Roblox. Galera, o jogo que a galera anda muito me recomendando para trazer é Rainbow Friends. Nesse jogo aqui temos um carinha que é muito parecido com Huggy Wuggy e as coisas parecem que vão dar muito mal. Então vem comigo aqui hoje que a gente tá numa excursão, mas espera! Que é isso? Alguém trocou nosso caminho! Não, o motorista do ônibus errou o caminho. Ai, parabéns, errou o caminho. Cara, como é que o motorista do ônibus erra o caminho? Risco biológico aí, ó, é perigoso. E capotou o carro aí, todo mundo caiu. E vamos lá, pessoal, começando mais uma aventura aqui no Roblox com Rainbow Friends. Vamos lá, pessoal. E estamos aqui, ó, todo mundo se reunindo e vamos ver aqui. Bem-vindos, eu preciso da sua ajuda. Que é isso? Vamos lá. Ok, então. Caiu todos os meus blocos. Tudo que eu precisava fazer é encontrá-los e colocá-los de volta. Boa sorte. Então a gente vai ter que colocar todos os blocos de volta para o local dele, que é em cima da mesa. Então bora lá. Olha, pessoal, parece o Huggy Wuggy, cara. Só isso aí já me chamou a atenção desse jogo. Achei bem interessante. E vamos aqui. Parece que a galera tem gostado muito. Pediram demais pra eu trazer aqui. Vamos dar uma conferida. Pegando aqui cada bloco que caiu lá. Tem um bloco lá na parte de cima. Será que o bicho vai ter aqui? Não sei se ele tá. Tem que tomar muito cuidado aqui pra não bater de frente com ele. O monstro azul. Mais um monstro azul. Aí ele aí, gente. Não é o Huggy Wuggy, mas é muito perigoso também. E ele, não sei se ele me viu. Não, ele não me viu. Ele viu outra criança correndo pra ali. Opa, agora ele me viu. Quase, galera. Então, vocês perceberam a mecânica? Se ela aparecer, você tem que se esconder dentro da sua caixa. Fazendo isso, a gente consegue despistá-lo por algum tempo. E vamos avançando. Tô com medo, que eu não tô mais escutando ele de jeito nenhum. Ok, vamos caminhando pra cá. Tem alguma coisa aqui? Não tem nada aqui. Já temos 11 blocos ali. Vamos coletando mais aqui. Vamos subir tudo. Eu tô com vários... Tô com vários blocos comigo. Tô escutando os passos dele pra ali, então eu não vou pra lá, não. Vamos pra esse lado de cá, tá mais seguro, parece. Pra onde é que eu vou pra cá, cara? Não tem caminho pra cá, não. É porque aqui é só descida. A gente desce ali daquela da parte ali e vem pra cá. Vamos, caminhando. Tô com quantos blocos? Tô com 5 blocos, cara. Alguém foi encontrado, ele pegou alguém. O Jefferson, coitado do Jefferson, mano. A gente pode ir lá no teatro, deixar todas as peças lá. Mas calma aí, deixa eu entrar nessa porta aqui. Olha mais um bloco aqui, se eu não volto. Ele tá aqui! Meu Deus, corre! Corre demais! Ali em cima é um beco sem saída. Vamos olhar aqui por trás. Aqui atrás não tem nada. A sorte que ele desiste rapidão da gente, o que é muito bom. Enquanto os blocos... Oxi, a caixa. Nossa, que medo. Tá, esses meninos acabaram de sair pra dali. Eu acredito que... Nossa, tá todo mundo nas caixas, cara. Nossa, tá todo mundo nas caixas aí. Tá todo mundo com medo, mano. Vamos colocar as peças que estão restando. Vamos colocar aqui as peças. Colocamos. Tá faltando aí. Só mais 3. Vamos dar uma olhada nele. Ele é bem cego, galera. Por enquanto tá tudo tranquilo. Tá tudo sossegado. Faltam apenas mais 3. Parece que... Aí, alguém foi pego. Ficou brincando ali com ele. Foi encontrado. Não deu bom. Vamos ver aqui na parte de cima do castelo se tem alguma peça pra cá. Eu acho que não temos nada pra cá. Vamos descendo. Vamos continuar aqui na parte de baixo agora. Aqui também não tem nada. Eu acho que ele tá aqui, hein? E o medo? E o medo? Ah, mano! Como assim você tava de costas, velho? Que mentira! Corre! Tá! Deu bom. Deu muito bom. A gente já veio aqui. Não, nessa porta, né? Ou já?
Será que... Ah, pronto, tá faltando só mais duas peças. É capaz dela aparecer agora no mapa, a localização delas, quando tá faltando pouca peça. Ali, lá na parte de baixo. Eu já passei por elas. E mais embaixo ainda. Ô, louco. Descendo aqui. É, realmente, eu não vi nessa parte, não. Cadê a outra? Tá lá no começo do jogo. É bom que eu aprenda. Pegaram. O negócio agora é não morrer, né? Não morrer vai dar bom. Tá todo mundo nas caixas, cara. Como assim, velho? Cara, só tá faltando mais uma peça. Teve um jovem que tava com ela. Vamos esperar ele colocar. Deve ser esse jovem, não sei. Eu sei que tinha alguém que tava com a peça. Quem será que tá com a peça? Diga que é você. É você que tá com a peça. Muito bem, meu jovem. É essa peça que eu queria. Obrigado. Espero que o Blue não deu tempo de ler, né? Olha só o que acontece aqui agora. Mais um monstro. Que é isso, cara? Vamos lá, esse carinha, ele é meio cego. Ele não vai nos causar problemas se por acaso a gente não tombar com ele. É apenas a gente não bater de frente com ele. Quantas pessoas foram eliminadas? Quatro pessoas foram eliminadas. Tudo bem, então? Vamos tentar aqui mais uma noite. Igual Five Nights at Freddy's, a gente vai sobrevivendo noites aqui dentro desse local. E a gente foi, no caso, sequestrado, né? Porque nosso ônibus virou, alguém nos pegou e trouxe para esse local. Agora cabe a gente tentar sobreviver a esses animatrônicos, esses brinquedos aqui nesse local. Novos brinquedos danados. O jogo é muito legal, cara. Gostei. Parece que o Queen... Não está acordado. Está acordado. Acho que ele sabe que você está aí. Não precisa se preocupar com ele. Ele é cego. Como ele pode te pegar se ele não pode te ver? Só se ele te encostar. E eu sei que ele pode fazer isso porque ele já me pegou uma vez, cara. Então aqui agora a gente tem que pegar umas rações. Vamos pegar essa ração que tá aqui. E essa galera tá indo pra lá. Eu vou, gente, pra cá. Normalmente. Eita! Já ia morrendo, mano. Eu já ia morrendo, velho. Ela apareceu ali do meu lado, velho. Eu acho que vocês nem conseguiram ver. Foi muito rápido. Foi muito rápido. Peguei uma ração que tava ali. Aqui não tem mais nada. Nossa, que eu ia morrendo. A sorte que cada brinquedo, eu vou chamar de brinquedo, eu não sei ao certo o que é isso, não. Eles têm barulhos diferentes, então você consegue identificar quando eles estão próximos de você. Tá, a gente pega a ração. Vamos usar logo a ração. Chegou aqui, coletou. Colocamos aqui as primeiras cinco. Lá vem o verde. Oh, daltônico. Lá vem o azul. Corre. Pegamos mais um no meio do caminho. Vamos logo nessa porta aqui, ó. Não tem nenhuma aqui. A gente veio do teatro. Esse aqui é o começo da fase. Vamos ver se a galera pegou tudo aqui. Não, não é o começo da fase não, velho. Não, essa aqui é a parte de baixo. Mas a parte de baixo pode ser que alguém não tenha vindo aqui ainda. Ninguém veio. Eita, tá subindo! Nice. Área do castelo. Na área do castelo, a gente não encontramos nenhuma. Será que a galera todinha já morreu? Não tô vendo mais ninguém. Temos uma porta aqui que leva à oficina. Na oficina tá cheia. Tem três aqui na oficina. Nice demais. Incrível. A oficina fica do lado do teatro, cara. Tá todo mundo na caixa? Que é isso, meus queridos? Não faz isso, jovem. Vem aqui, ó. Coloca, sai correndo aí, ó. É só não morrer, mano. Confia. É só não morrer. A oficina.
Não tem nada pra cá. Aqui temos mais uma porta. Ele tá aqui, estão falando. Vamos descendo. Vamos ver se a gente encontra mais um aqui pra baixo. Temos mais um aqui, ó. E já que eu estou aqui, deixa eu ver se tem alguma aqui. Temos nenhuma nesse ponto. Pode ser que tenha alguma no começo do jogo. Eu não, sinceramente, eu não sei se é possível ter no começo do jogo. Mas é bom sempre dar uma olhada, né? Será que todo mundo coletou os que estavam ali? Eu tô com uma. É, eu tô com uma apenas. Por ali a gente já foi, então vamos pra cá. Aqui a gente já vem no banheiro? Vai no banheiro. Isso. Conseguimos mais três. Será que alguém pegou as outras duas? Chegamos no teatro. Ele me viu. Foi meu não, se esconde. O outro tá chegando perto de mim. O bicho ficou atacado. Ele vai vir, deixa ele passar. Deixa ele passar, ok, show. Deixa ele vir, não tem problema não. Colocou aí a peça, só falta mais dois. Só falta mais dois. Sai daí, o menino escreveu. Sai daí. Cadê o resto? Deve aparecer no sinal. Se ninguém estiver segurando, deve aparecer. O problema maior nesse tipo de jogo é se alguém tiver com item na mão e não colocar lá. Os meninos ficam dentro das caixas. Sai das caixas. Ok. Ah, eles estão lá pra parte de cima, eu acho, cara. Chega aqui de novo. Alguém deve estar com eles, cara. Não é possível. Moço, tu vai morrer. Vou nada. Achei. Achei os outros dois. Confia. Vamos lá. Vamos pegar. Tá lá na parte de baixo. Quero entender. Olha só. Não. Eu já vim aqui. Pulo que esses teletransportam, pessoal. Eu já passei por aqui antes. Vocês sabem que eu já passei por aqui. O teatro tá aqui já. Vamos lá, passar de fase. Conseguimos aí. Sensacional, tio Big aqui trabalhando demais, pessoal. Pessoal, se você tá gostando dessa gameplay, não esquece de deixar aquele big like. Se inscreve, ativa o sininho de notificações para não perder nossos vídeos. E também, pessoal, aproveita e confira nosso canal de lives aqui no YouTube. Se inscreve no nosso canal de lives lá. Bom, pessoal, isso é uma surpresa. Laranja saiu de sua... do seu local. Talvez ele tenha cheirado a comida, o laranja. Então, laranja agora parece que é um lagarto. Vamos chamar de lagartixa. A lagartixa de fogo saiu do seu local. Temos que tomar muito cuidado. Não somente isso, agora vai aparecer um monstro dentro da turbulação aqui. Temos que tomar muito cuidado. Mais uma noite sobrevivendo aqui. Se a gente sobreviver essa noite, provavelmente é a última noite. Eu ainda não tenho certeza. Vai dar tudo certo. Hashtag confia. Hashtag confia no Big que vai dar bom. Temos que conseguir sobreviver mais uma noite aqui dentro do jogo. Vamos embora aqui. Alright, então. Depois que consertar minha máquina, vou ter que... Beleza. O que é isso? Por que as aberturas começaram a vazar? As aberturas aqui, ó. Começaram a vazar água. Alguma coisa saiu. Agora a gente tem como objetivo coletar esses fusíveis. Estão espalhados por todo o cenário. Agora com muito cuidado que temos agora 4 monstros à solta aqui dentro. Então, tá cada vez mais difícil. Coletamos o primeiro fusível. Fusível? Ok. Ó, já dou de cara com ele, né? Deu uma entrar na caixa aqui, porque já tem um ali. Já tem um ali já. Já tem um ali. Tem menos água aqui, né?
Isso não é um bom sinal. O verde. A gente não pode bater de frente com o verde, tá? O verde, ele pode nos matar se ele encostar na gente. Mesmo você estando com a caixa, se ele encostar em você, ele te mata. Opa, tem uma turbulação aqui, mas vou tomar cuidado. Tô nervoso. Eu sei que tem uma turbulação. Eu sei que tem um. Olha ele subindo lá. Deixa ele subir, deixa ele subir. Por enquanto tá tudo tranquilo. Tamo com 4 aí. Tem nada aqui. Vamos, vamos voltando. Tem que tomar cuidado com a turbulação pro bicho não puxar minhas pernas. Ok. E meu time tá tudo dentro das caixas, cara. Parabéns. Tão jogando muito. Tá, estão escutando esse barulho? O monstro se soltou. O lagarto se soltou. Temos que tomar muito cuidado com ele aqui agora. Tô aqui. Vamos lá, consegui pegar 7. Eu acho que só eu peguei essas 7 aí sozinho. Vai passar o lagarto aqui agora, a qualquer momento, correndo. Reparem. Olha só. Aí, abriu a porta. A lagartixa passou correndo. Deixei ela ir embora. Colocamos o item ali. Tô com medo. Tô com medo porque eu tô só, eu não tô vendo nem... Tá, o barulho foi muito próximo, cara, agora. Parece que eu tô sozinho, cara. Tá, eu tô vendo ele ali, parado, bem na nossa frente. E ele tá protegendo ali, hein? Ele tá protegendo, tem outro pra cá também. Cadê, ó? Vem pra cá. Ele... Ah, ele tá perto do azul, mano. Tem que esperar aí agora. Tem que esperar. Ele é cego, ele não vai nos pegar. Mas aí temos que aguardar de toda forma. Tá, ele tá indo embora. Coletamos aqui. Mais 3. Vamos aproveitar esse momento que ele tá ali ocupado. Descendo as escadas. De toda forma, a gente não pode ir. Vamos aqui na parte de cima dar uma olhada. Na parte de cima parece que nunca tem. E parece que ele foi embora. Acho que ele se trata... Mais uma aqui nesse local. Estamos aí com 4. O verde é o que me... Eu tomo mais cuidado porque... Opa, essa tubulação é complicada. Vamos se esconder na caixa. Porque a lagartixa vai passar correndo aqui a qualquer momento. Lá vem ela. Em algum lugar. Não vou ficar no meio do trilho não, mano. Vai que dá ruim aí pra mim. E tem que tomar cuidado com essa turbulação aqui do meu lado. Lá vem ele, correndo. Olha ali, viu lá? Cara, eu vou sair correndo. Vou sair correndo de todo jeito aqui, não vou ficar parado não. Não gosto de ficar parado não, cara. Ficar se escondendo não é muito comigo não, não é o tipo de gameplay não. Esse laranja ainda tô pegando o esquema dele, por isso que eu tô tomando mais cuidado. Pra cá é o início do jogo, certo? Eu nunca vou de uma vez de uma porta. Ah, 10 de 10 aqui agora. Vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo. Corre. Ah, meu Deus, beco sem saída. Sensacional.
Olha o lagarto ali, véi. Ô, louco, apareceu todos ali. Vamos colocar aqui a caixa. Então, apareceu aí as outras... Restante as outras quatro. Tá, vamos lá. Tem uma aqui. Pegamos. Vai. Vai. Não pega. Leve seus itens de volta ao teatro. Tá, é isso que eu tava estranhando. Que eu tava com um item e desapareceu dali do inventário. O jogo bugou. O jogo bugou, ó. Eu não consigo mais coletar nenhum. Tô tentando pegar esse aqui, ó. Não pega. Alguém que vai ter que pegar. A gente passou agora há pouco aqui e não tinha nenhum desses. Eu acho que eles apareceram depois. Ah, pegou. Pegou também. Legal. Alguém morreu. Tá, ele tá vindo daqui. Vai passar correndo aqui agora. Lá vem ele. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Eu ainda não conheço muito bem o inimigo. Ai, por isso que eu passei por isso. Tá, deixa ele lá. Ok, coletamos três. Tem que ajudar a galera, velho. Tem que deixar isso lá. O carinha da tubulação, hein. Carinha da tubulação passou por ali, ó. Que agora, mano? Só falta uma, mas tá bugada, cara. Só falta uma, mas tá bugada. Ah, aí pegou. Eu não consegui pegar, não, mas ela... Ele veio aí e conseguiu pegar, tranquilo. Bora, menino! Deixa eu ver, tá aqui não. Só o verde, bora, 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 bora! Cadê o outro, cara? Pegou o negócio e... Será que fui eu que peguei? Não, não fui eu que peguei, não. Caraca, pegou o item e não vem colocar. Vem deixar, cara. Pelo amor de Deus. Que agonia, velho. Tô com medo de morrer. Meu Deus do céu. Entra, pega ali, velho. Coloca lá, mano. Vai, cara. Minha nossa senhora. Tô levando. Tá pesado esse time, viu? Finalmente. Espere, o que é isso? O que está acontecendo? Não deveria estar acontecendo isso. Deu ruim. E queimou tudo aqui agora, pessoal. O que? A máquina está... não está bem. Tudo ficou escuro. Quantos restam aqui? Quatro players. Faltam quatro. Anoiteceu. Está tudo no escuro aqui agora. Temos que tomar muito cuidado agora nesse momento. Porque o mal está à solta. É ok, então agora a gente vai ter que coletar novos itens que estão espalhados. Se eu não me engano, são pilhas, que a gente vai ter que coletar 9 pilhas em todo o cenário. Vamos lá ver se a gente consegue encontrar cada uma dessas pilhas que estão espalhadas pelo cenário. Vem comigo aqui agora que vai dar muito bom. Ou não, né? Não sei. Então vamos lá, vamos começar bem aqui. Encontre uma maneira de ligar o gerador de backup, né? Gerador de força reserva. Quem sabe, talvez eu deixe vocês saírem depois. Quatro lanternas. Jogo de terror tem que ter lanternas. Vocês provavelmente vão precisar disso. Certamente que sim. Nossa senhora.
Pegamos uma aqui. Ativar a iluminação chique, sim. Ou era melhor não? Sei lá, eu tô achando que ficou pior. Ok, então. Se eu não me engano, são os mesmos inimigos da fase anterior. Da noite anterior. Só que agora... tá tudo escuro. Vamos devagar. Pra não bater de frente com nenhum. Cuidado com o carinha da tubulação, que esse é danado, hein? Vamos lá. Parece que temos um aqui. Não temos. Olha só quem está aqui. Eu vou coletar de toda forma. Peguei aqui e vazei. Temos outro ali. O bom é que essa iluminação mostra o item aqui parado, ó. Bem. Nossa! Não vou por ali porque o verde tá ali, né? Nossa senhora, velho. Que medo, hein? Já coletei várias. Vamos subindo. Eu... tubulação. Ai, meu Deus do céu. Que nervoso. Eu tô com 7 baterias. Só eu estou com 7 baterias aqui agora. Lá vem ele, ó. Vai passar correndo ali, ó. Abriu a porta. Lá vem o Jubileu. Passou correndo. Vamos avançando. O carinha azul passou por ali também. Pô, jogo maneirão, cara. Vou abrir a porta com transformada em caixa. Pera, esse barulho é SUS. Tem que tomar cuidado com esse barulho. Opa, não. Uma pilha aqui. Caraca, velho. Ninguém... tá faltando só uma pilha, mano. Só mais uma pilha. Pode ser que esteja aqui no lado do castelo. Carinha da tubulação começou a andar. Essa escuridão é ruim por causa do verde. O verde pode se esconder facilmente aqui nessa escuridão, velho. O azul também, na verdade, né? Tá muito escuro, velho. Tá muito escuro. Ele não me viu. Cara, os caras estão só se escondendo. Os caras não estão fazendo nada, mano. Entra, abre a porta. Não tem nada aqui. Cadê, velho? Eu só preciso de mais uma. Pega mais uma. Ninguém pega, velho. Mano. Muito medo. Opa. Muito medo de morrer. Muito medo de morrer. Opa, a lagarta tá ali, mano. Ah, tá lá na parte de baixo, já vi. Nossa, ela acabou de sair. Não vou vacilar, pessoal. Calma. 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 Lá vem ele. Ele tá contornando o caminho. Deixa eu ver. Pra cá mesmo. Eita, o bicho ali, ó. Nossa, o rosto tá ali, hein? Foi embora. Foi embora. Ok.
Mano, ninguém vai pegar. Caraca, velho. Gente, o jogo é em grupo. Ai! Tá todos os dois aqui. Tem esse... Ah, ele saiu da turbulação. Era o meu medo. O carinha da turbulação. E se eu não me engano, o verde tá por aqui também. Ah, como é que eu vou pegar aquele dali, velho? Ok. A pilha tá... Mano, vocês estão de lado, velho. Vocês estão de lado da pilha, mano. E não veio deixar, velho. Pelo amor de Deus, gente. Ajuda. Coloca a pilha. Mano, o cara tava do lado da pilha, mano. E não veio colocar, velho. Eu sofro demais. Eu sofro demais. Cara, eu quase vou embora agora. Parece que estamos de volta aos negócios. Exatamente. Eu acho que só falta eu e esse outro jovem agora. Obrigado por ligar a energia novamente. Eu tenho quase certeza que sim. Como recompensa, eu vou deixar vocês irem. Mas primeiro vou te dar uma festa de despedida. Ih, rapaz, esse negócio é SUS, hein? Muito SUS da sua parte, meu senhor. Pega os ingressos aqui. Certifique-se de pegar os resgatar os ingressos. Deixa com nós. Ganhei. Eu ganhei. Ah, mano. Peguei 8 pilhas, velho. Peguei 8 pilhas naquela hora, mano. A William colocou ganhei. Ah, mano. Esse time tava pesado, viu, velho? Olha só. Temos as decorações aqui no cenário. Tá muito legal, velho. Então bora lá, peguei uma. Ah, que eu ia pegar. Eu ia. Estou feliz por vocês. Prepare-se para um delicioso bolo de despedida. O bolinho tá aqui, a faquinha, garfo. Agora todos recebem uma festinha. Uma fatia de bolo, desculpa. Para poder ir embora. Antes de ir embora, uma fatia de bolo. E aqui é o seguinte, jovens. E comecem os jogos aqui. A bola. O jogo fez questão de mostrar pra gente que quando uma bola cai, ele acorda, certo? Ok. Ok, então. Ele tá pisando em tudo! Eu não acredito, véi. Eu não acredito, mano, que o menino fez essa proeza. Ele conseguiu fazer a proeza de pisar nas bolas e eu quase morrer, velho. Eu quase morrer. Pelo amor de Deus, jovem. Pelo amor de Deus. Ah! Abre essa porta, mano. Corre aqui agora. Tira esses blocos do meio do caminho. Aí. Sai! Corre, lá vem ele! Lá vem ele, pessoal! Só corre agora aqui, meu querido! Ai, meu Deus do céu, cadê o caminho? Corre! Errei o caminho! Não cai agora não, pelo amor de Deus, velho! Não pode vacilar agora não! Final de gameplay aqui, sozinho, raiz aqui! E... é nóis! Conseguimos! Conseguimos! Conseguimos demais aqui! E é isso aí, galerinha. Conseguimos aqui. Sobreviveu a um ataque do Hug Wug. Hug Wug, não. Lá vem ele. Tá pistola comigo. Tome essa, meu querido. Segura essa. E alguém arrastou ele. Ele foi arrastado para o lado de fora. Vamos embora daqui. E conseguimos aí, pessoal. É isso aí. Você sobreviveu.
Muito God, muito bom o jogo Rainbow Friends aqui no Roblox, galera. Se você ainda não conhecia, dá uma oportunidade pro jogo, porque o jogo é muito legal, vocês viram aí. Sensacional demais, gostei. Gostaram? Não esquece de deixar aquele big like aí, se inscreve, ativa o sininho de notificações para não perder nossos vídeos que são postados aqui. E ainda tem mais. Parece que eu subestimei os... As coisas estão prestes a ficar muito mais loucas. Meu Deus, esse é o cara que tava falando com a gente. O cientista do mal. Quem é ele? A gente vai descobrir nas próximas atualizações aqui do jogo. E bem, pessoal, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Não esquece de deixar aquele big like, se inscreve. Ativa o sininho de notificações para não perder nossos vídeos aqui no canal. Vou ficando por aqui. Abraço a cada um de vocês. Valeu, falou.